História Sobrenatural. Ao infiltrar-me neste lado negro, posições negativas me observam. A forma ao interagir traz o objetivo a florescer. E o que vocês vão ver ficará na memória para a eternidade. Trago a vocês. Entidade trouxe a desistência de uma morada. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou vindo aqui nesse local, é a primeira vez que estou vindo aqui, ok? Vou tentar descobrir algo aqui no local, porque as pessoas dizem ser assombrada devido à família que morou aqui, não conseguiu passar muito tempo no local após ele ser atormentado por algo, tá? Ver coisas nas janelas, nas portas, batendo, ok? Hoje eu não sei mais como está esse local, porque essa história sobre o local é real, só que é antiga, certo? Já existe muito mato em volta da casa, o local é distante da cidade, complicado de chegar, certo? Tô vindo aqui para tentar conseguir algo para vocês. E é isso, pessoal, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Posicionando aqui a câmera na mão, ok, pessoal? Não tô gravando com a 4K, tô gravando com a minha câmera oficial mesmo, a que eu sempre tive, ok? Não tive tempo de carregar as baterias, pessoal, porque eu achei que hoje eu não ia fazer uma filmagem e acabei sendo pego aqui desprevenido. As baterias que tem aqui é o que tem da última filmagem que eu fiz, certo? Tô passando isso para vocês porque eu trouxe uma outra lanterninha aqui. Caso acabe essa lanterna de peito, que sempre é a primeira que acaba, ok? Eu vou estar usando ela, ok? Cara, olha isso, pessoal. Eu curto usar essa minha câmera aqui porque ela pega tudo, tá? Olha isso, ó. Ela não fica preto fundo. É óbvio que não tem aquele verde, bem verde do mato, certo? Mas ela, a gente consegue ver tudo, ó. Olha isso, pessoal. Não fica preto fundo, ó. É muito bacana, se passar algo eu consigo pegar, tá? É um local que eu tô vindo pela primeira vez, desconhecido aqui, pessoal. Eu não conheço o território, não sei sobre poços, buracos ou algo do tipo, tá? A única coisa que eu sei é que aqui, quando havia moradores, o local era assombrado e atormentava o local, ok? Bom, pessoal, vou estar indo com cuidado, olhando no chão, porque é um local cheio de mato, perigoso de cobras, certo? Ó, buraco aqui, ó. Não é fácil, eu não sei, é uma puta de uma ribanceira. A casa está logo lá embaixo, tá? Já dá pra ver aqui pela câmera, vou dar um zoom pra vocês. Existe uma estrada ali ao lado, de terra, difícil de chegar aqui, ok? Pessoal, pelo que eu vi ali, a casa já não tem mais telhado, certo? É uma coisa antiga, tá? Que parece que está sendo demolida ou algo do tipo. Já tem bichos vindo voando aqui em mim. Cara, é complicado descer aqui, deixa eu olhar aqui mais pro lado. Eu não sei se tem algo a mais aqui, parece que tem uma cocheirinha ali, pessoal, de madeira, ok? Eu vou descer com cuidado aqui, certo? Os matos estão altos, não é legal, tá? Olhar bem ao chão, porque eu não tenho noção o que é embaixo desse mato aqui. Se for um buraco enorme eu pisar, já era, ok? Então tem que ir com calma mesmo, certo? E olha só como que é. Você é louco. Deveria haver cerca, alguma coisa do tipo. Cara, não é legal entrar num lugar desse. Tá, não sei nem se eu consigo me aproximar daquela cocheira ali, ó. Devido à quantidade de mato e à situação, não sei o caminho que eu faço. Tá? A casa tá nessa. Tá aqui, ó.
Só que não tem nada aqui mostrando um caminho, ok? Opa, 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 opa. Cara, complicado de chegar, hein? Eu não sei se eu vou por ali ou se eu vou por aqui, ó. Isso aqui é um monte de bananeira aqui, ó. Não é fácil achar um caminho pra estar se aproximando. Olha aí, são muitas madeiras no chão, pessoal. Tá, ó. Como que você faz um caminho desse? Opa! Cara, algo veio aqui na minha mão. Deixa eu tentar por aqui, ó. Ok? Cara, tá longe a casa, hein? Você é louco. É muito alto o mato. Difícil o acesso. Mas eu preciso ir. Ok? Cara, vai se enroscando em tudo. Não é legal. Os bichos aqui atrapalhando. Certo. Tô tentando buscar o caminho mais limpo. Opa. Cara, olha isso. Logo aqui ao lado, ó. Com certeza aqui também era uma casa. Certo? Deixa eu ver aqui. Olha isso. Deixa eu vir por aqui, tá? Desculpa a forma de filmar, pessoal. Mas eu preciso olhar pro chão. Eu não posso vacilar aqui. Cara, dá uma olhada nisso, ó. Tá tudo tão... Escuta, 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 escuta. Cara, não é legal. Pelo que eu conheço, tem um poço ali, tá? Aqui havia uma cerca ou algo do tipo, não sei. Pelo que eu conheço, pessoal, lugares assim, ó, ainda mais com esses restos aqui de entulho, não é legal. Já vou passando pra vocês, tá? Por quê? Porque isso aqui vira moradia de ratos. Vou ficar aqui nessa parte mais limpa aqui. Isso vira moradia de ratos. Ai. E é o que a cobra quer, pra ela se alimentar. Esses matos aqui, pessoal, ó, tá? Você vai passando, ele vai soltando assim, ó. Entra no ouvido, no nariz e pinica. Você é louco. Tá em meus olhos, tá em todo lugar aqui, cê é louco. Olha isso, pessoal. Opa, opa. Cara, eu falo. Tem que ter o máximo de cuidado, tá? Eu vou estar filmando aqui ao lado. Perigoso. Tábuas com prego também, certo? Com certeza, aqui onde eu estou, já deveria haver a casa. Olha isso, ó, tá? Então eu peço licença aqui do local. É, começaram a demolir, sobrou isso aí. São muitos tijolos aqui jogados, outros empilhados, ok? Cara, vocês não têm noção como foi difícil chegar aqui, tá? Vou estar me aproximando com cuidado aqui, certo? Cara, qualquer barulhinho ou tijolo que vai caindo ao lado não é legal, tá? Droga, na minha cabeça só tem uma cobra preta daquelas gigantes, cara. Igual eu já filmei, que não é legal.
Bom, eu peço licença aqui do local. Opa! A lanterna já tá queimando na minha mão. Tá difícil acesso aqui pra andar aqui dentro, tá, pessoal? Olha isso. Não é legal. Mas eu vou estar tentando usar aqui o aparelho K2. Tentar uma comunicação mentalmente aqui, certo? Cara, dá pra escutar algumas vozes, tá? Eu não sei se a câmera pegou um pouco ali atrás, certo? Tem um poço aqui, ele está semi-aberto. Ali, tipo um tanquinho. Cara, é impressionante. Com certeza ali havia uma caixa d'água em cima. É difícil andar aqui, pessoal. Ok? Um prego aí. Uma madeira com prego. Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. São várias aqui, hein? Pisa em cima de um negócio desse, não é legal, certo? Até mesmo se acontecer algo e eu precisar sair correndo ou coisa do tipo, certo? Eu tô andando em cima dos escombros do que um dia foi uma casa. E ali ao lado ainda tem mais um pouco dela, certo? Estou aqui próximo ao poço. Tem um lugar mais limpo aqui pra mim pisar ali, ó. Cara, não é legal, é difícil aonde pisar, certo? Olha isso, o tamanho do buraco, ó. Ok? Cara, vocês não têm noção do perigo que é estar num lugar desse aqui sem saber como que é, ok? Não é legal, certo? Olha isso, ó. Tem uma madeira aqui, ó. Eu não sei o que tem aí, ok? É complicadíssimo estar gravando num local desse, certo? Cara, é muito profundo aqui, perigoso, certo? Cê é louco, olha a profundidade disso, ó. Vocês têm noção que eu tô em cima do poço, que eu preciso descer daqui, cê é louco. Eu passei aqui em cima, ó. Se ele desmorona, eu quero mostrar pra vocês, ok? Antes, deixa eu ganhar aqui ao redor, certo? Olha isso, pessoal. Eu vou me inclinar aqui, ok? Vou tentar lá. Olha isso, a profundidade, ó. Não é legal. Deve ter nada com uns 12 ou a 15 metros de profundidade esse poço, certo? Eu vou estar retornando ali pra frente ali. Foi um erro ter passado aqui por cima, que se acontece algo aí, não ia ser legal. Aqui tem buracos aqui complicados, cheio de madeira, certo? Cara, minha mão tá pegando fogo, olha aqui, pessoal, pra vocês verem, ó. Tá? Desligar um pouco aqui a lanterna de peito. Ah, é isso. Eu vou posicionar a câmera ali, pessoal, pra mim poder acender um cigarro, ser mais rápido, tá? Opa, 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 opa. Tirando a câmera da mão, posicionando aqui, certo? Colocando novamente aqui, pessoal, na mão, tá? Deixa eu ver se aqui não tá com zoom, ok? Tô pegando aqui o K2. Certo? O aparelho está aqui na minha mão, estou mostrando para vocês. Vou estar ligando aqui, tentando entrar em comunicação com o que há aqui no local,
se é que existe algo aqui no local ainda que permanece, tá? Existe algo aqui nesse local que poderia estar entrando em comunicação comigo nesse momento, que se manifeste através desse aparelho. Existe alguma energia aqui que poderia estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Vem com cuidado aqui, pessoal. Ok? Desliguei a lanterna de peito, tá, pessoal? Cara, não é fácil, ok? Opa! Olha isso! Opa, olha isso! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso! Cara, dá uma olhada nisso, pessoal! Cara, impressionante, olha isso! Olha eu me arrepiando aqui, ó! Olha isso, ó! Olha isso como enruga! Cara, é impressionante, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, cara. Enruga minha pele. É impressionante. Eu peço que vós entre em comunicação mentalmente comigo. O porquê da vossa permanência aqui nesse local, após tanto tempo assim. Cara, olha isso, é impressionante, pessoal. A forma que enruga o meu braço e as minhas canelas, vocês não têm noção. De quando esse aparelho aqui, ó. Tá? Olha isso. Opa, opa, olha aqui. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, ó. Tá aqui próximo, pessoal. Vocês não têm noção, tá? Da energia aqui do local, próximo aqui, certo? É impressionante. É impressionante, pessoal. Opa, escuta, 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 escuta. Cara, olha isso, pessoal. E olha o aparelho, ó. Ele bate no vermelho, é impressionante, cara. É impressionante. Eu vou estar saindo aqui, me afastando, certo? Ah, cara, é horrível andar aqui, certo? Vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Olha, o aparelho não está tendo uma comunicação agora. Não sei se é só ali dentro da casa, certo? Eu vou estar fazendo o seguinte, eu vou estar desligando aqui o aparelho. O aparelho está desligado, certo? Eu estou guardando aqui, ok? Existe algo aqui nesse local que eu sei que entrou em comunicação comigo ali. Eu peço que vós se comunique comigo nesse momento, que vem aqui pra fora e tenha algo que se manifeste aqui nesse momento. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, deixa eu pegar outra lanterna aqui. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, cara. É impressionante, pessoal. É impressionante. Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, cê é louco. Vocês têm noção disso aqui, pessoal? Olha isso. Eu peço que vós mostre a sua energia pra mim nesse momento. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, cê é louco. É impressionante, pessoal. É impressionante, olha isso. Você é louco. Tem muitos bichos vindo aqui. A energia é impressionante. A forma que aconteceu aqui, pessoal. Cara, simplesmente impressionante, tá? Esse foi meu primeiro contato aqui nesse local, certo? Não foi fácil estar vindo aqui, ok?
eu vou estar fazendo um retorno aqui, trazendo o gravador, vou trazer o rádio aqui que tantos vocês pedem, tá? Aquele que tem o microfone. Vou estar fazendo uma comunicação aqui, tá? Entendendo mais sobre o local, ok? Eu tenho a autorização de estar gravando aqui nesse local e vou estar fazendo um retorno. É isso aí, pessoal. Tem um longo caminho pra mim estar saindo aqui, não é legal. E é isso aí, tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Ao pôr do sol, trazendo a solidão em um vasto horizonte, aonde a fome predomina a devastação. Ambientes consagrados em terror, em trevas de elite. Lâminas afiadas buscam horizontes sem saber. Em um livro fotografado, dedos percorrendo teu corpo, sentindo a luz do amanhecer. Maldita seja a terra por tua causa, ela te dará brolhos e produzirá espinhos para sempre. Até que volte essa terra que foi tirado, porque és pó e ao pó tornará. Maldita seja a terra por tua causa, ela te dará brolhos e produzirá espinhos para sempre. Até que voltes à terra que foi tirado, pois és pó e ao pó tornará. Memória sobrenatural.